Aí pessoal, acabei de resgatar o pipa de quem, ó. Aí rapaziada. Aqui, ó. A do Letícia, onde os caras cataram aqui, aqui ó. Aqui no Bandeirante, aqui, ó. Tadeu é xepa mesmo. Parabéns, Tadeu, com você e seu filho aqui, é, ó. É nóis. A gente boa esse moleque, ó. Já notou a camisa dele? Passa do réu, filho. Aí, é nóis aí, ó. Tamo junto, rapaziada. Falou, falou, Sila.